las víctimas se refirieron al calendario maya, que predice que el fin del mundo será el 21 de diciembre de 2012. No van a creerlo. Creí que tendríamos más tiempo. El mundo que conocemos pronto desaparecerá. Está empezando. Los mayas lo sabían. La Biblia. Es el fin del mundo, amigos. Nessa carta me liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você na madrugada. Dançar, pular, até o sol raiar. Carta me liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você na madrugada. Dançar, pular, que hoje vai rolar o tchê. Gustavo Lima e você. Gustavo Lima e você. Gustavo Lima e você. Dançar, pular, até o sol raiar. Carta me liga, mas tá sem balada. Tem Gustavo Lima, até de madrugada. Dançar, pular, que hoje vai rolar um tchê. Gustavo Lima e você. Gustavo Lima e você. Gustavo Lima e você. Gustavo Lima. Nessa carta me liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você na madrugada. Dançar, pular, até o sol raiar. Carta me liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você na madrugada. Dançar, pular, que hoje vai rolar o tchê. Gustavo Lima e você.
Gustavo Lima e você.